Oi meninas, tudo bem? Então, o vídeo de hoje é um vídeo super rapidinho. Eu acabei de fazer as minhas unhas, olha, elas estão curtas e estão pintadas de dourado. E eu vim aqui para dar algumas dicas de crescimento para elas, tá? São coisas que deram certo comigo, que podem não dar certo com você, mas eu estou aqui para dividir as minhas experiências, tá? Primeiro de tudo, a minha unha era menor do que isso aqui. Era porque eu comia elas. Mas o que acontece? Eu fiz uma promessa, eu não posso falar porque é uma coisa pessoal minha. Fiz uma promessa em relação à minha mãe que eu não ia mais roer as minhas unhas. E por isso, por conta disso, foi uma grande ajuda para mim conseguir deixá-las crescer. Fora os cuidados não diários, mas cuidados com higiene, bases, essas coisas, tá? Então, foi por esse motivo que a minha unha começou a crescer. Aí, vamos às dicas. A dica mais importante é você sempre deixar as suas unhas limpas e bem aparadas, tá? Mas principalmente a higiene das suas unhas. Por que eu tô falando isso? Porque a higiene da unha é a saúde da unha, é a higiene do corpo, é a saúde do corpo. Então, qualquer lugar que seja limpo é mais saudável. Então, você mantendo as suas unhas limpas, elas vão ficar mais saudáveis e assim crescerem mais rápido, tá? Então, segunda diquinha bem importante é você ter bases de fortalecimento. Eu vou dar duas dicas de base que eu fiz em casa, caseiras, e que deram extremamente certo pra mim. Por isso que as minhas unhas cresceram muito rápido. Tipo, as minhas unhas eram muito grandes. Vocês podem acompanhar nos meus primeiros vídeos que eu tenho as unhas muito, muito grandes. Tipo, não é que a minha unha é grande, o formato dela é grande. Então vamos lá. Primeira base. Você vai pegar uma base normal, pode ser de fortalecedora, qualquer base, mas tem que ser uma base. Você vai pegar dois cravos, dois ou três cravos, e vai jogar dentro e vai deixar por mais ou menos uns 2 dias, 5 dias. E depois você vai passar na sua unha limpa, tá? Sua unha limpa, sem esmalte, sem nada. E você vai passando assim, quando der, você vai passando, tá? Ela vai começar a ficar meio amarelada de acúmulo de base, mas você vai tirando com removedor, porque a acetona estraga a unha. Então, primeira dica, a base de cravo. Segunda diquinha, você vai pegar outra base. Essa, vocês vão ficar com um pouco de nojo, mas funciona mesmo, é muito boa essa dica, porque funciona muito pra mim, principalmente para as meninas que roem as unhas, tá? Então vocês vão pegar outra base, vão picar um dente de alho, vão picar e vão jogar tudo dentro da base. Porque o alho, ele vai deixar você chegar perto por causa do cheiro, tá? Vai ficar com um fedozinho, tá? Vou logo avisar que vai ficar com um fedozinho, vai ficar com um cheirinho. E também ele, não sei o que o alho faz na unha, mas ajuda muito a crescer e você também não vai conseguir ficar com ela na boca. Isso ajuda muito, muito, muito. Muito. Eu vou passar uma receitinha pra vocês. Pra vocês fazerem um óleo bem fortalecedor mesmo. Um óleo bem potente. Então vocês vão ter que pegar 30 gramas de cravo, tá? 200 ml de azeite. Numa panela em banho-maria, junte o cravo com o azeite e deixe cozinhar por 2 horas. Espere amornar, coe os cravos e massageie as unhas. Então você vai passar e vai massagear as unhas, tá? Eu vou deixar essa receita lá no blog. E é isso, meninas. Foram dicas básicas, mas foi desse jeito que eu consegui deixar minha unha crescer. Eu não estou brincando, mas foi com essas dicas super básicas que eu deixei minha unha crescer. Então foi com a base de cravo, a base de alho e a higiene. E lógico que a minha promessa ajudou muito, muito mesmo. E primeiro de tudo, você tem que ter, pra quem rói, você tem que ter força de vontade, senão você não vai conseguir. Porque querendo ou não, é um vício. Eu entendo, é um vício, eu já passei por isso. Tipo, eu não sou viciada em droga, não sou viciada em nada, mas tipo, eu sou viciada em roer unha. Eu era, né? Mas tô supondo. Querendo ou não, é um vício. Então a gente tem dificuldade pra parar.
Então, eu compreendo, mas se você quer realmente deixar a sua unha crescer, você tem que ter força de vontade, bastante força de vontade, tá bom? E é isso, menina, se você gostou, clique no gostei aqui pra mim, aqui embaixo, dá um like pra mim. Se você não é inscrito no meu canal, se inscreve, só clicar em inscrever-se aqui em cima. Um beijo e até o próximo vídeo.